Érica. Ah, você vai filmar, eles param. É, isso mesmo. É lá, Diego. Nossa. Nossa, velho, vou daqui. Ô, chega o rei do fogo. Ai, meu Deus. Controla o fogo, vai. Controla. Avatar. Pelos poderes de Grayskull! Cadê os marshmallows? Cadê os marshmallows? Culpa do Gui que não deu tempo. Ih, já acabou o nosso fogueiro. Verdade, tá acabando a fogueira. Nada, mano. Vai Sei, ó. brincar, irmã. Joga o baralho. Que resolve. As pluminhas. Toca a perna lá, Diego. Vai, churrasquinho. Comer, coxa. Que daqui a pouco vai voar tudo aqui. Tio, que te deu? Tô vendo meu cabelo pegar fogo Vai no dormir vaso. todo mundo com um cheirinho de fumaça. É nóis. Já na cama. Por que me já... Ah, mas... Nossa! Vamos contar a história de terror? Vamos! Vamos, vai, conta primeiro o Felipe pra empolgação dele. Tá, eu não sei. Nenhum. Ali, ó. Pô, mas vocês nunca viram nada em fazenda assim, não? Eu já vi um monte de... galinha, periquito. Cavalo. Cavalo, né? Nossa, Ai, gente, dá um medinho, olha pra lá. vocês são esquisitos, parece que passou alguém atrás de mim. Né? Foi esquisito. Eu passei na frente. Daí, quem vai começar com as histórias? Eu não sei nenhum. Olha, Deu medo. Inventa. Em volta da fogueira. Então, velho. A gente tá voando, vai voar Todo mundo fogo no meu assistindo? cabelo. Peraí, tem que ficar... Vamos ficar em volta. É, faz voltinha aí todo mundo, gente. Estão parecendo que estão no cinema. E hoje com vocês, o filme A Fogueira em Chamas. 3D. 3D. Walt Disney. Daqui. Walt Disney. Do Walt Disney. Walt Walt Disney Pictures. Walt Disney. Tá, gente, tá ruim pra mim, ó. Com produção. Vem cá. Vou ficar do lado, mas lá de cá. Peraí, do lado dali, ó. Ai, ai, ai. Quem mais profunda, bem perigoso. Vamos fazer rodinha. Oh, Tá chega muito mais quente, longe, velho. sabe? No... Oh. Mas aí é morro. Chega a descer o Não, velho, tá quente. Tá vindo bravo. Vem cá, velho. Olha esse aqui, ó. Pega de lá, velho. Vamos chegar um pouquinho pra lá, fogueira? Vamos chegar um pouco. Pega de um lado, porque pega de outro. Fica aqui. Ó, sentando, tá né, na Gui? rampa. Não, só fica um pouco pra trás. Meu Deus. Acorda! Animal! Animal! Olha o fogo. Ô, dizem que se o cachorro late 3 vezes. Ah, você não veio não com essas histórias. Eu tô sentindo Uma. chegar. Ele Uma, está 3. chegando. Puta que pariu, fudeu agora. Contar a história. Onde eu pus a lanterna? Vai, conta, gente. Começa a contar. Aí pega a lanterna e coloca assim, ó. Vai rodando a lanterna aí. Pega aí. Chega pra A Erika vai filmar. Aí Vai rodando a lanterna aí. Batatinha! Vamos. Vai rodando aí pra ver quem... Entra aqui. Entra aqui. Vai jogar mais lá. Ó, a lanterna faz efeito. Essa lanterna aqui acho que é Não. que é da Homem-Aranha, acho que é na frente. Mas dá pra ver? Bia, chega pra Pois lá. é. Deixa eu falar um pouquinho. Chega. Dá pra não ficar na rampa aqui, porque tá paia a assim, rampa. ó. Faz a rose. Esse rapaz. Vamos brincar, Nossa, como é que tá é que quentão. é o cadeira? Nossa! Nossa, tá muito quente. Vamos brincar de peidar na fogueira? Chega pra... O Gui começa. Não dá pra... Ah, já sei. Tem aquela brincadeira que esconde atrás do outro. Mas não. Maria Putico. Isso filmou. Fica na rampinha. Vira pra... Ei, rola brincar de copo d'água aqui, ó. Quem perder pula na fogueira. Não. Ah, não vou perder, não. Mergulhar no fogo depois. Tá, né? Ô, ficar perto dessa fogueira dá vontade de ir no banheiro, velho. Não. Dá não, Gui? Tá, não. Cadê o violão? É bom ficar olhando no fogo, né, Gui? É estranho. Pô, imagina você ir pro inferno, velho. Nossa, tá pensando isso aqui, velho. Juro pra você, velho. Fala, velho, isso aqui Fica olhando pro fogo aí, ó. inferno, Tá? velho. Isso aqui é quente, imagina o inferno. Inferno, velho.
concorda A gente com tá alguma coisa. concentrado na fogueira. Olha lá. A fogueira. Já, dó. 7D, né? Nem 3D. Esse é o primeiro sinal. Cala Ai, Felipe, eu vou tacar Primeiro na tombo cadeia da em você. fogueira. Sinais. O filme. No Ó, um segundo bicho que é tombo da atrás. fogueira. Vamos sair daqui? Eu não sei. Mano, aqui. Não, nada. Se eu perguntar isso, Ah, dei de novo. nada, bota eu. Aqui fica bem na rampa, oi, certeza. Você quer ir pra trás. Vai cair pra trás. É agora. Olha que tá frio. É agora. Ele 1, vai acabar agora? 2, Sai. 3. Vai acabar agora. Ô, Raquel! Por quê? Ah, tô Vai não, velho. Acaba não. Esse aí vai ficar a noite inteira. Gente, vamos fazer alguma coisa. O que a gente Eu tô esquentando ela Vai aqui com a passando lanterna, a ó, mano. lanterna aí, ó. Ni, Oi. vai assim, você conta uma história e depois vai pra... É que vai rodando. completando, a gente vai fazer uma coisa bem... Tá, vou contar uma história legal. Inventa. Então vai, Era conta. uma vez o Chapeuzinho vermelho. No. Ah, Ela foi elevador com a vovozinha. ah. Aí acabou a história. Aí passa. Que bom. Continua. Aí passa, vai, continua. É, vamos brincar disso, ó. Vai. Eu fui na feira e comprei mamão. Sim, vamos. É muito bom. Vai, eu fui na feira e Não, comprei a gente mamão. é história de terror, não? Não, eu fui na feira e comprei mamão. Vai. Vai, Thalita. Eu fui na feira e comprei mamão. Ah, não, isso aí até chegar em mim, nem. Bujão de gás? Bujão de gás, só pra complicar. Eu não posso comprar o bujão de Vai, gás. você deixa eu comprar o bujão de gás. Vai, Zé. Eu fui na feira, comprei um mamão, bujão de gás, Eu esqueci já, velho. uma baqueta. Na feira, essa é ruim, viu? Ô, esqueci, ó. Eu fui na feira, comprei mamão, comprei um gás, Não, é bujão de um gás. bujão de Ah, gás, mas é a mesma coisa. comprei uma baqueta Fala baixo, e comprei Não vale. um cavalo. Porque é um cavalo? Na feira comprei um mamão, um bujão de gás, uma baqueta. Ah! O que você falou mesmo? Eu juro que eu esqueci. Nossa! Ó, que não um cavalo? Ou sai mesmo. Ah, um cavalo. Ai, que feio! Um Cavalo, cavalo. Diego. Peraí, um cavalo. Cavalo, Diego. E uma tinta de cabelo. Nossa, vai complicar. Tinta de cabelo. Fui na feira, comprei mamão, bujão de gás. Nossa, lá, velho. Nossa! Vou pegar essa outra menina. O inferno tá me chamando. Tá, gente, deixa eu terminar. Vai lá. Fui na feira e comprei